Oi, pessoal, e aí, tudo bem? Estamos aqui para mais um tutorial de crochê. Hoje eu vou ensinar um ponto que eu sou apaixonada com ele, que é o corner to corner, ou C to C, C2C. Esse ponto, gente, ele tem esse nome porque, se você for traduzir corner to corner, né, significa canto a canto. É porque a gente começa a tecer, imagina o quadradinho, a gente começa a tecer de um cantinho do quadrado e termina no outro. Vocês vão ver que é super diferente, bem legal, dá um efeito incrível. Vocês viram aí na abertura da aula esse tapete que eu fiz, essa coruja, é toda ela nesse ponto C2C, corner to corner. É bem tranquilinho de fazer. Você só tem que ir alterando a cor para ir criando então todo aquele desenho. Pode utilizar gráfico de ponto cruz e mudando as cores de acordo com os quadradinhos do gráfico de ponto cruz e montar então o desenho que você quiser. Bem legal. Então vamos começar. Você vai fazer aí para mim, então. Nós vamos começar trabalhando então com 6 correntinhas. Para esse fio barroco, gente, eu utilizo uma agulha 4 milímetros. Essa agulha aqui é a Soft, a de cabo emborrachado. Eu adoro essa agulha porque ela é anatômica, então ela não me dá dor na mão. Então, quem tece durante muitas horas seguidas precisa trabalhar com uma agulha de formato anatômico, como essa aqui. Vocês vão observar como que vocês não vão ter mais problemas de mão, dedinho inchado, dores nas mãos. Dá para tecer aí durante horas e horas seguidamente sem ter nenhum problema, viu? Então, eu super recomendo. Então, vamos começar aqui com o nosso nozinho inicial. A primeira carreirinha aqui é com 6 correntinhas. Isso aqui, ó, minhas 6 correntes. Você vai dar uma laçada na agulha e vai voltar para mim na quarta correntinha, contar da agulha, ó. Uma, duas, três. Na quarta, você retorna aqui, fazendo então um ponto alto. Então, agora, na verdade, nós já temos 2 pontos altos, porque são aquelas correntinhas aqui que eu pulei, as 3 iniciais, né? Uma, duas, três, que eu entrei na quarta. Então, essas 3 já dão a altura aqui do primeiro ponto alto. Já fiz o meu segundo. E vou fazer então mais 2, que eu preciso de um bloquinho aqui de 4 pontos altos, tá? 4 pontinhos altos, ó. Ok? Então, tudo começa nesse bloquinho aqui de 4 pontos. Esse bloquinho aqui é um quadradinho do nosso trabalho. Esse trabalho vocês vão ver que ele é todo feito com quadradinhos. E se você está seguindo aí um gráfico de ponto cruz, os quadradinhos do gráfico equivalem a isso aqui, tá certo? Então vamos lá. Você vai fazer, vai virar o seu trabalho. Agora nós vamos ir para a segunda carreira. Faz 6 correntes novamente. 4, 5, 6. E de novo você vai laçar, vai voltar na quarta corrente a partir da agulha, ó, uma, duas, três. Na quarta, você aqui introduz e faz o segundo ponto alto. Mas segundo, sim, porque essas 3 correntes que você saltou, como eu disse anteriormente, já equivalem à altura, então, do primeiro ponto alto. Então, já temos 2 pontos altos aqui. E eu sigo fazendo mais 2, porque cada quadradinho do ponto corner to corner, ele é formado, então, por 4 pontinhos altos. Faço aqui o meu quarto ponto. 4 pontos altos. Olha lá como que fica. O que que eu faço agora? Tá vendo essa alcinha aqui, ó? Que foram as 3 correntinhas que eu pulei para fazer o primeiro ponto altinho de tudo, ó. Ela tá aqui, ó. Criou uma alcinha, não criou?
Você vai fazer pra mim o seguinte, você vai pegar aqui a agulha, ó, e vai trazer essa agulha lá dentro dessa alcinha e puxar um ponto baixíssimo, ó. Veio, entrou lá e puxou um baixíssimo. Ok? Fechei aqui o ponto. Eu vou repetir pra não ficar dúvida. Eu tô aqui, não tô? Observe que tem uma alcinha aqui. Então, eu vou vir com a minha agulha, introduzir essa agulha lá dentro dessa alcinha e puxar um ponto baixíssimo, desse jeito. Subo 3 correntinhas. E aqui dentro, continuo trabalhando dentro dessa alça, eu vou fazer 3 pontos altos. Essas 3 correntinhas equivalem já a um ponto alto. Então, 3 que eu fizer aqui, mais essa aqui, eu vou ter 4 pontos altos. Então, 1, 2 e 3. Olha como que fica. Você acaba criando um vizinho, né? Olha aqui. Com esse trabalho. Aí, a gente vai dar prosseguimento aqui, então. Viramos a pecinha. Novamente, 6 correntinhas. Laçou. Veio na quarta corrente a contar da agulha. 1, 2, 3 na quarta. E faço um ponto alto. Faço aqui agora mais 2 pontos altos nas 2 correntes que ficaram aqui, ó. 1 e 2. Olha como é que fica nesse momento o seu trabalho, ó. Fica, então, desta forma. Aí, o que que você vai fazer? Você vai colocar a agulha aqui. Vai de novo lá na alcinha. Dentro desta alcinha aqui, ó. E vai fechar um ponto baixíssimo. Sobe 3 correntes. Aqui dentro da alça, 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Vai no próximo aqui, ó, pra encaixar também dentro desta alcinha aqui. E fecho um baixíssimo também. Subo 3 correntes. E aqui dentro desta alça, você vai colocar 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Olha como que fica o trabalho. Vocês observam que você vai crescendo, né? Tudo começou com esse quadradinho aqui. Olha ele aqui, ó. Tá vendo? Percebem que tem um quadradinho aqui? Depois fomos pra 2. Depois fomos pra 3 quadradinhos. Agora, nós vamos pra 4. Depois pra 5. Vai sempre aumentando um quadradinho. E o movimento de crescer é sempre esse. Eu vou fazer mais uma carreira aqui, só que dessa vez nós vamos trocar a cor do nosso fio. Porque, inclusive, essa troca de cor, ela é importante se você estiver tecendo uma peça acompanhando um gráfico de ponto cruz e queira fazer um desenho, como esse da coruja que eu fiz nesse tapete aí para quarto de criança. Então, eu desenhei essa coruja acompanhando um gráfico de ponto cruz
E cada mudança de cor lá no ponto cruz representava um quadradinho desse. Cada quadradinho no ponto cruz representa um quadradinho aqui. E na hora que no gráfico de ponto cruz me pedia para trocar de cor, eu trocava a cor aqui no meu fio também. Então, como que a gente muda a cor? Então, vamos fazer a próxima carreira numa cor nova, tá certo? Vou cortar aqui o meu fio azul. Vou pegar aqui o meu fio rosa. Esse rosa aqui também do fio Barroco Max Color. A cor que eu vou utilizar também é da família das Candy Colors, que é a 3526. É um rosinha muito lindo. É um tom mais suave. Então vamos lá. Como que eu vou passar aqui pro fio rosa? É, não preciso fazer aquela técnica que a gente usa quando muda a cor, tecendo. Você deixa eu fazer a última laçada no fio. Então, como eu vou iniciar a carreira, eu só faço isso aqui, ó. Eu pego o meu fio da nova cor e puxo ele aqui para dentro da minha alcinha do trabalho, ó. Aí, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar esse azul aqui, puxar bem ela, para ele apertar o rosa na carreira, ó. Deixa ele bem apertadinho, ok? Aí eu vou fazer a mesma coisa, se eu tivesse fazendo com o fio azul. Viro seis correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Dou uma laçada, vou na quarta correntinha, a contar da agulha, ó. Uma, duas, três, vou lá na quarta e faço um ponto alto. Faço um ponto alto na próxima corrente e um ponto alto na outra correntinha. Ok? Puxo o azul aqui, continuo a puxar esse azul para ele prender aqui o meu rosa. Puxo os dois, ó. Que eu aconselho você a fazer aqui? Vamos dar um nozinho? Eu sou meio avessa à questão de fazer nó na sua peça, mas tem hora, gente, que é necessário. Então, eu tento evitar ao máximo. Mas existem momentos que não tem como. Como é o caso aqui, ó. Então, vou dar um nozinho aqui. Aperto bem. E venho agora. Olha o que que eu vou fazer. Vou dar prosseguimento à mesma situação lá do ponto. Eu vou vir aqui dentro da alcinha, puxo um baixíssimo. Na hora que eu puxar, aperta também esse ponto aqui para não ficar uma alça arreganhada demais, e isso fica o trabalho com um acabamento ruim, tá? Então sobe três correntinhas novamente dentro da alça, mais três pontos altos. Um, dois e vamos fazer o terceiro agora. Três. Vou lá na minha alcinha aqui da carreira anterior, ó, e prendo esse quadradinho. Subo três. Vocês observem que é a mesma coisa sempre, a mesma coisa, ó. O que você tem que perceber aqui são as mudanças, então, de cor, né? Como que são feitas? Como é que você faz essas mudanças aí de cor? E que cada quadradinho formado, então, por quatro pontos altos. Vou lá, prendo no outro. Tô aqui dentro da alça já, subo três, coloco três pontos altos aqui dentro. Aqui que legal, ó. A mudança, como é que já
dá para ver direitinho o efeito desse ponto. Gente, é um ponto muito bacana, muito legal e que te permite infinitas possibilidades. Então você pode simplesmente ir alternando, criando efeitos de carreiras, cada uma de uma cor, ou então faz sequência assim, quatro carreiras de uma cor, quatro de outra. Ou então utilizar aí os gráficos do ponto cruz ou do ponto oitinho e fazer os desenhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sempre para iniciar, né? Para outra carreira, você inicia com seis correntes. Mas eu deixo. O ideal é que você faça as correntes na hora que você vira a peça aqui, ó. Você vira e faça. A corrente fica torcida e fica ruim de introduzir a agulha na corrente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Laçou. Um, dois, três. Veio aqui na quarta correntinha. Duas, três. E a última aqui, a quarta, o quarto ponto alto. Vou lá, ó. Fecho com baixíssimo e vou seguindo. Então, o ponto é assim que é feito, ok? Eu vou seguir aqui fazendo ponto até chegar a uma determinada distância para eu poder te ensinar como que fecha esse motivo, porque ele vira um grande quadrado, tá? Então vamos prosseguir aqui. Vou fazer outras alterações aqui de cor e volto para mostrar a finalização aqui do trabalho, tá certo? Bom, então olha só, cheguei nesse ponto aqui, já estou trabalhando com uma terceira cor, e agora eu decidi então fechar o trabalho, né? É claro que eu estou fazendo aqui uma amostrinha, um simples quadradinho, mas se você for fazer um trabalho grande, igual esse tapete que eu fiz da coruja, o momento que você começa a fechar o trabalho, você vai observar no gráfico de ponto cruz. É o momento que a folha, que o quadrado começa a fechar. Igual, por exemplo, vou pegar aqui uma folha de caderno para mostrar para você e você entender melhor. Ó, então eu tô com essa folha de caderno aqui, né? Deixa eu dividir ela, colocar aqui ela mais num formato de quadrado, ó. Então vamos supor que aqui é o seu motivo, esse quadrado. Então é isso aqui que a gente está fazendo, ó. Olha o que que eu fiz. Eu comecei desse canto, que é esse pontinho aqui, e agora eu vou terminar aqui. Então, observe que tem um momento do quadrado, ó, que ele tem que começar ele cresceu até aqui, e aí ele precisa vir para começar a fechar, ó. E as duas partes, duas pontas aqui, elas se encontrarem do lado de cá. Então, ó, com essa folha de caderno aqui, eu acho que vai dar para você entender direitinho, ó. Então, nós começamos aqui, estamos crescendo, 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 crescendo. Aí, eu cheguei nessa diagonal aqui do quadrado. A partir desse momento, ó, eu vou começar a fazer o fechamento para que essas duas pontinhas se encontrem aqui no outro canto. Então, entendeu por que que esse ponto chama corner to corner ou canto a canto? Por causa disso. Então, a partir de agora, eu vou ensinar você então a fazer esse fechamento de carreira. Eu vou cortar esse fio verde água aqui. Vocês estão vendo aí esses fios aqui? Depois você vem com o auxílio da agulha de tapeçaria, que é essa agulha mais grossa. E vem escondendo aí por trás do seu trabalho. O rosa vem enfiando aqui dentro dos fios, rosa, o verde aqui, o azul, enfim, vai fazendo aí o seu acabamento, tá? Então vamos lá. Eu vou voltar aqui então no rosa. O mesmo esquema quando muda a cor, ó. Eu só puxo esse rosinha aqui pra dentro do fio. Aperto aqui o verde, ó, vou ajustando ele bem justinho aqui, viro o meu trabalho. Só que agora eu não vou subir aquelas seis correntinhas, porque eu subo seis para fazer os aumentos.
eu vou caminhar aqui com pontos baixíssimos. Antes, deixa eu dar o meu nozinho aqui pro fio não soltar. Pronto. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou perder a cada carreira um quadrado aqui e um quadrado aqui. Então, como que eu faço isso? Eu vou entrar no primeiro ponto e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou entrar no segundo, baixíssimo, terceiro. E aqui dentro da alça, eu também puxo, então, um baixíssimo. Então, olha, eu vim caminhando aqui com pontos baixíssimos em cima desse primeiro quadrado. E a partir da alça que eu vou dar início, então, ao primeiro quadradinho dessa carreira. Um, dois, três, entro aqui e coloco três. Um, dois e três. Aí, eu vou seguir normalmente, ó, como eu venho fazendo e ao longo do trabalho. Três, vou lá e fecho o baixíssimo. Faz isso pra mim até chegar aqui no penúltimo, pra gente poder, então, finalizarmos essa peça juntos, ok? Então, vejam bem, eu segui aqui com os quadradinhos, parei aqui no último. Então, essa última alça eu não vou fazer, porque nós não pulamos esse primeiro aqui, eu vou pular aqui também do lado de cá. Por quê? Essa carreira aqui anterior, ela tinha 7 pontos. E essa aqui agora nós vamos fazer com 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, aqui, ó, eu vou pegar e vou finalizar, então, aqui nesse ponto aqui, exatamente. Eu viro e já inicio, então, aqui a nova carreira. Mesma coisa, eu vou perder aqui um quadradinho. Então, eu volto aqui e faço pontos baixíssimos em cima desse quadradinho aqui. Nossa. Faço aqui, ó, entro aqui na alça e subo 3 correntinhas. 2, 3. E vou fazer aqui o pontinho dentro dessa alcinha. 1, 2 e 3. Chego aqui. Prendo novamente e vou seguir o ponto normalmente, ó. Olha o que que vai acontecendo. Observe que aqui, ó, já tá ficando retinho, ó. Vou vir fechando aqui. Então, é esse movimento que você vai fazer em todas as carreiras. Vou chegar aqui no final, vou fazer mais uma com você, para você entender. Então, vamos trabalhar aqui normalmente, ponto, até parar aqui nesse último. Então, dando prosseguimento aqui, ó, veja bem. Eu segui com o pontinho, a última alcinha, que seria essa aqui, eu só vou puxar um baixíssimo aqui dentro dela, ó, mas não vou fazer o ponto aqui dentro desta alça. Eu já fiz as duas carreiras de rosa, agora eu vou pro azul. Então, eu corto meu fio rosa e faço aqui, então, a mudança pra cor azul. Mesma coisa, ó. Puxo meu fio, aperto bem aqui pra ele ficar bem preso. Viro meu trabalho. Depois, eu dou um nozinho aqui. E vou caminhar com pontos baixíssimos, então, nesse primeiro quadradinho. Coloco um baixíssimo lá dentro da alça. E subo. 1, 2, 3. Agora, sim, eu faço o meu primeiro quadrado. 1, 2, 3.
2 e 3. Pronto, e vou seguindo assim até o final. Lembrando de não fazer, então, também o último quadradinho, que é esse aqui. Eu vou seguir aqui com o meu trabalho, vou até o finalzinho da peça, na hora que a gente chega no último triângulo, no último quadradinho da ponta de cá, para eu mostrar para vocês, então, a finalização, então, desse trabalho. Olha só, chegamos aqui à parte final do nosso motivo. Olha como fica lindo, quadradinho perfeito. Eu deixei para fazer a última carreirinha aqui com você. Então, olha só, o que, que aconteceu? A gente foi fazendo essas diminuições aqui em cima, ó. Deixa eu esconder esses arremates aqui. O ideal, gente, é que você vai arrematando. Terminou uma carreira, arremata, porque senão depois você fica com um trabalho gigante aí pra você fazer desses arremates. Então, a redução é isso aqui, ó. Ela vai fechando, fechando essa parte de cima aqui, tá vendo? Então, eu finalizei aqui a última carreira, ó. Eram apenas, a última é só, são só dois quadradinhos, né? Então, aqui nessa cor verde água, eu venho aqui, puxo baixíssimo. Aí, eu tenho que virar, né? Virei, caminho com baixíssimo aqui em cima, que é aquela a redução que eu tenho que fazer, né? Em cada carreira. Entrei dentro da alça, com baixíssimo. Um, dois, três. E aqui dentro eu vou fazer os três pontos altos. Um. Opa. Dois. E o terceiro. Aí eu vou aqui, ó, junto. E acabou, olha que legal. Porque essa aqui é a última, era a última pontinha, era o último canto. Então, o que, que eu tenho que fazer? Você vai cortar e vai arrematar simplesmente esse fio aqui, ó. Puxou aqui e finalizou. Então, ó, o meu canto a canto está pronto. Eu comecei nesse canto, olha que legal, comecei nesse canto, vocês lembram? Fui aumentando, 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 aumentando. Cheguei aqui no máximo do meu aumento. Se é um tapetão que você tá fazendo igual esse meu do coruja, continua aumentando, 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 aumentando. Aí aqui, como eu fiz só esse motivo, só para te explicar o ponto... Então, chegou aqui, aí a gente começou a fazer as reduções. Caminhava com baixíssimo aqui no final, aqui no final, aqui no final, até que a gente chegou no outro canto. Então, o ponto corner to corner, canto a canto. Aí, você vai para agora só pegar a sua agulha de tapeçaria escondendo esses rabichinhos aí. Uma ideia legal também é você fazer vários quadradinhos desse... E depois uni-los num motivo, parecendo um grande trabalho em retalho, ia ficar super legal. O ponto é bem bonito, olha. E é esse o ponto, então, para você utilizar e fazer desenhos, então, como eu disse, através dos gráficos de ponto cruz. Mas se você digitar lá no Google C2C, corner to corner, você vai encontrar diversos gráficos específicos, então, para fazer esse trabalho. Espero que você tenha curtido a nossa aula de hoje. Eu quero fazer um convite para você que não conhece ainda a minha página no YouTube. Se inscrevam no meu canal youtube.com/lucianaponzo. Faça a sua inscrição, porque a inscrição é importante, porque você vai ser notificado via e-mail todas as vezes que eu colocar um vídeo novo lá no canal. E eu estou sempre trazendo novidades aí para vocês, ok? Eu também estou no Instagram, o meu endereço é @luciana_ponzo, @luciana_ponzo. Espero ver você por lá também. Beijo grande, fique com Deus e até a próxima videoaula.